Fala, galera, tudo bem com vocês? Beleza? Hoje nós estamos aqui no sítio aqui. Nós vamos fazer umas filmagens aqui no sítio, que a gente está devendo para vocês uns vídeos aí, que tem 2 dias que nós não gravamos, né, amor? Que deu um problema no editor lá e nós estávamos tentando resolver isso aí, por isso não fez essas gravações. Isso. Aí nós vamos fazer uma filmagem aqui. Espero que vocês gostem, deixa seu like, não esquece de se inscrever no canal, você que é inscrito, muito obrigado. Você que não é inscrito, se inscreva, compartilhe com seus amigos, seus familiares, que vai nos ajudar muito, né, amor? Vai. Beleza? Aí vai mostrar aí um pouco. A gente vai mostrando aí pra vocês, beleza? Olá, pessoal. Tô eu aqui com a vassoura na mão. E ó, vai deixando o like aí, se inscreve no canal para ajudar a criançada. E nós estamos aqui na batalha. Criança de 36 anos, hein? Pensou? Não, os filhos para mãe nunca crescem. Verdade. Aí, ó. E aí eu tô aqui fazendo uma limpeza aqui, porque deu um vento, aí vem um monte de folha. Mas essas... Tem que fazer uma limpeza aqui, ó. Mas essas folhas aí servem para horta ou não? Ah, serve. Mas só que eu vou colocar... É mais grosseira essa aqui. Vou colocar lá no outro lado, lá onde eu tô preparando. Que lá vai ser outro paraíso na terra. Então é mais grosseira. Vai pedrinha, né? Então, porque tinha pedra aqui, ó, que tava construindo a casa, arrumando. E, mas essa. Não pode pôr na horta, não, porque vai judiar da horta. Mas quantos paraísos você tem na vida? Hã? Quantos paraísos você tem na vida? A mascote nunca fica fora, ó. Não. Né, Catuxa? Tá comendo uma formiguinha ali. Então, aí dá uma arrumada aqui, ó, pra ficar bonito. É verdade. Aí todo dia eu tiro o esterco da galinha primeiro. Mas esse daqui eu vou jogar lá no outro lugar, lá. Lá onde tá as mandioca? É. Lá eu tô preparando. Assim que as galinhas sair, meu Deus do céu. As galinhas de novo. Uhum. Aí eu vou... Já tô no YouTube já vendo uns vídeos, aprendendo algumas coisas. E eu vou botar pra quebrar lá. Isso aí. Aí, agora põe aqui, ó, na carriola. E vou jogar lá no outro lado, lá. Já aguou a horta hoje? Olha, não joguei não, porque olha aí, ó. Tá, choveu, né? Choveu e tá... Tá úmido, né? É. Sem contar o friozinho básico que fez, né? Ontem eu tava, tirava a brusa, ponhava a brusa, tirava a brusa, ponhava a brusa. Mas hoje tá melhorzinho. Não, hoje tá menos frio do que ontem. Ai, porque eu sou que nem o Renato, a hora que o frio tá vindo lá na frente, nós já tá pondo meia. Menina, você acredita que colocou 4 cobertas na cama? Misericórdia. Eu acredito. E sabe por que ele colocou 4 cobertas? Porque eu liguei o ventilador. Ah, meu Deus. E eu não fico sem ventilador? Então, outro dia eu tava friozinho, eu liguei também. Mas eu ligo e cubro com a coberta, né? Aí o Luiz pega e desliga de noite sem eu ver. Não, o frio bate nele e ele fala assim, o quê? Olha, a chuvinha veio abençoada, mas traz uma sujeira. Traz. Que é venta aí. Mas isso aqui, daqui a pouquinho tá... Eu nem sabia que hoje era feriado. Aí depois que eu fui ver que era o negócio lá do... É. Que antecipou. Então, eu falei pra você. Que ia ser feriado. Vixe, deu uma carriolada. Então, menino, aí eu vou pegando e vou... Vou jogando lá. Porque depois, na hora que eu for plantar lá, já tem bastante coisa lá.
Tá animado. E se não faz isso, não tem as coisas, né? Não. E eu vou... Aí mais essa parte aqui, ó. E é aquela parte ali da, do bar do pé da goiaba, onde as galinhas dormem. Ali eu já faço separado pra jogar na horta, né? Sim. Tá moia. Depois eu capto isso aqui, ó. Pra jogar no... Gostoso, depois é tudo limpinho, né? Uhum. E eu tô animadinha aqui, e aí eu tô dando umas reformas aqui, e o Luiz falou pra mim assim que não aguenta mais ficar em casa, então vamos trabalhar. Aí eu falei pra ele, ó, vem cá que eu preciso de você, vem com o martelo e com os pregos. Ih, sobrou pro senhor o martelo e o prego? Que? Sobrou pro senhor o martelo e o prego. Aí, olha aqui, ó. Não, eu tô falando aqui, ó. É, ela falou assim que só faltou pro senhor o martelo e o prego nessa quarentena. Ô, Luiz, você não aguenta mais, né? Por que é boi também? Meu Deus. Não, eu tô falando que você tá cansado de ficar em casa. Não quebrou, não. Aí, ó, aí eu vou reformar. Eu falei pra ele pegar umas tábuas aqui, ó. Porque aqui é o lugar das minhas lenhas. Aí eu vou buscar mais lenha pra pôr aqui, ó. Pôr lenha na fogueira. Cozinhar feijão. Aí você fez um giralzinho, vai. Ah, eu tenho umas ideias meia loucas, sabe? Umas ideias meia maluca. E aí eu vou pôr. Eu vou pôr umas lenhas aqui a mais. Dairi, pera aí um pouquinho, deixa ela pegar as galinhas lá do seu Luiz. Rapaz do céu. As galinhas foi tudo lá pra lá de novo. Ah, elas ficam tudo atrás dele. Ixi, eu ia pegar elas e nem vou. Vazaram tudo. Foi tudo embora. Foi tudo lá pra casinha. Pi, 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 pi. Olha lá, Renato. Vem um atrás do outro. Mascote não sai de perto da gente. Né, Toy? O Toy fica só ali, ó. Na retaguarda. E aí as galinhas deles lá, ó, gente. Taca aí, meu amor. Aí, ó. Ah, briga, vocês não brigam não que tem. Pi, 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 pi. Ó, ó. Olha o tanto. Cada um de uma qualidade. Eu não entendo muito de raça, não. Eu conheço um índio, né? Mas os outros eu não sei qual que é, não. A cartucha deu uma pegada no rabo de uma aquela carne. Eita. Não briga, tem bastante. Que isso, Catuxo?
E aí, tá com frio? Tem bastante galinha ainda, Ni. Pra você abater. Catuxa pegou no rabo do malela. Pra tomar o milho dela ainda. Como é que você tá dizendo mesmo? Então, aí eu mandei o Luiz arrumar isso aqui pra mim. Eu vou começar a buscar umas lenhas lá. Pra poder encher aqui de novo. Porque aí a hora que for fazer o... cozinhar o feijão, precisa ir lá no mato buscar. E aí, Rafa? E aí, Dê? Parece aqui perto de nós. O quê? Não, não tem nada a ver, não. E aí, pessoal, beleza? Inscreva-se aí, o sininho, dá um like. É isso aí, Rafa. Filmou eu? Filmou. Ah, tá. Então, pessoal, onde eu falo? Oi? Não, não ia falar dessa coisa. Tá com frio, Rafa? Tô. De noite eu tremi. Tremeu? Tô batendo. Nossa. Coração da barra. Tá maior que o outro irmão dele, ó. Tá. Ah. Caçula passou todo mundo. Até o Luiz ele passou. Eu quero dirigir um caminhão. Tá, é. Ó, tá o tamanho do primo dele, o Edinho. O Denis. Oi. Ó, eu vou aqui, ó. Aqui tá tudo limpinho que eu já varri, ó. Vou poder jogar na horta. Aí onde tem muita coisa assim, aí eu jogo lá na. Ó, ninhada, gente. Aqui tudo! A ninhada aqui que você não catou, Ini? Ah, mas você acha que eu não catei? Já catei, já comi, já botou de novo. Rapaz, olha a ninhada que tá aqui dentro, Renato. Vamos ver? Olha lá, Rafa, ó. Uhum. Aqui também tem. Tem não. Tem não. É zoando só. Aí esse daqui tem muita fruta, Denise, ó. Carambola, né? Trem ruim, né? A cana já cresceu tudo. Não, mas diz que ela é docinha, né? Essa daqui que não é docinha. É, que a gente não gosta, né? Então. Aí eu vou levar e jogar tudo pra lá. Aí parece que não, mas daqui, depois ela começa a chover, apodrece tudo. Então. Vai tudo pra horta depois que apodrecer. Não, mas aí vai ficar lá mesmo, que eu vou plantar as coisas lá, né? Uhum. Deixa eu ver, eu vou até lá. Aí, ó. Tem um lado de lá, depois afasta com o soco. Ah, eu não sei, não, viu? Vê lá. Aqui é o cercado das galinhas, né, que você prende quando você vai fazer os abatimentos. É, eu coloco aí. Na verdade era pro canarinho isso aí, né? Canarinho da terra, né? É. Mas aí virou, agora virou galinheiro. É. Aí, aqui tem bastante pedrinha, Dani. Por que eu não jogo na horta? Uhum. O que será que deu nela ficar cantando desse jeito? Tá fraco aonde? Tá comendo? Então, aqui, ó, todo aqui debaixo do pé de graviola aqui. Olha que coisa linda. Lindo, né? Pra quem gosta, né, Ninho? Que bonita.
tá o pé carregado, né? Mas ela deu pequena, viu? É. Aí, não deu muito grande, não. Parece que essa daqui não vai vingar, Aninha, ó. Não vai? Tá um negócio preto aqui nela aqui. Então. Mas tá caindo. Assim, tá caindo? Vingar, elas caem, então. Até que tem bastante aqui. Eu tô vendo aqui. Tem umas maiores, né? É. Pezão. E aí, olha, faz o chá. Imunidade, né? Aumentar a imunidade. É um santo remédio. Né? Famosa horta. Ó, Denise, isso aqui vai pra horta, ó. O quê? Isso aqui vai pra horta. Ah, agora que eu vi mesmo aqui, é caído no chão. Ó. Isso daqui vai pra horta. Daqui a pouco tá... Olha, parece que não, mas olha quanto que tem. Aí eu levo lá dentro. E aí vou jogando água, ela vai... Adubando. Esse é o adubo. A Amora tá dando de novo, hein? O Renato não viu. Não fica nada. Você já viu, mas tá verde. Aí, tá vendo? Por isso que ela tá aí, ó. Uma vermelhinha aqui, ó. Pezinho, pezinho pequenininho. E tá vindo. Maracujá também. Já venho de volta. Eu tava entretida ali na Amora, né? Minha horta, como sempre, indo. Da couve? Tô vendo. Tô vendo aqui. A couve tá grande. Tá boa pra caramba. Com força mesmo, hein? Olha isso. Você vai levar o almeirão, né? Mulher da horta. Obrigado. Uma só. Chegou a hora da benção. Pai me deu um só, mas quer buscar mais um? Não, tá bom. Kenny? Pra do sininho. Hora da benção. É. A senhora horta. Pega duas, Rafa. Menina, ela chega até quebrando, né? Tá quebrando, quebrando. Não vejo a hora de dar o chuchu. Ai, Denise, eu também. Mas eu quero cozinhar também. Quero cozinhar no feijão. É. Então, menina. Então, mas eu também vi um feijão que uma mulher fez. E ela colocou... Ela colocou tanta coisa no feijão, menino. Me deu vontade de comer feijão da mulher. Eu vou... O
Denise, aqui dá pra ver refogadinho, salada, né? Uhum. Obrigada. De nada. Ah, até parece, né? Abre pra mãe aqui. Coisa linda. Olha. Nossa, não pegou nada e tá esse maçã, menina. Não vou fazer. E rende, hein? Não vou aparecer a minha cara, mas vou mostrar a mão. Pega mais, né, Dani? Esse verdura é muito bom, né? Nossa. Aqui também tá chegando também, né, Nin? Tá vindo embora. Mãe, que beleza. Oi. Noite. Agora olha que cor mais linda. Pode comer até o talo. Uhum. Molinho, molinho. Olha. Tamanho de folha. Então. Tem umas mais pequenas, outras maior. É. Pessoal, inscreva. Em pé, ó. Se pegar uma folha em cada pé, já dá uma mistura boa. Vixe! 10, 20 mil likes. Ó. 10, 20 mil likes. 10, 20 mil likes. Uma coisa linda. Vou tirar essa aqui pra não quebrar. É. Na hora que a gente passar. Olha. Olha, gente, coisa linda. E ó, não tem bicho nenhum. Nenhum. Tá vendo? Limpinha, limpinha, limpinha. Aí, nós pegamos uma folha de cada pé, ó. Olha lá, não tem mais. Olha lá, Renê, ele fazendo uma arte, ó. Pegando a semente e jogando na horta. Ai, Renato, pelo amor de Deus, Renato. Já... Olha, ele tá jogando pra cima, menino, fazendo de chuvinha. Ó. É. Vai nascer. Depois ele vai vir carpir. Parabéns, não faz isso não. Já não basta seu pai? Já não basta seu pai plantar flor dentro da horta? Essa aqui é bonita, ó. Essa aqui pode, olha aqui, vermelhão por dentro. Aí o Luiz fala assim, ai, mas essa daqui tá muito linda. Não, mas essa aqui é bonita, assim. Olha aqui como essa aqui tá bonita. Ó. Essa aqui, ó. Ele comprou, papai? Ele comprou? Aí, essa aí é bonita, ó. Ele comprou um de cada cor aí, pra pôr. Renato, cadê essa? Ah, mas aquela ali é mais bonita. Olha aqui, a amarelinha aqui, ó. Bonita, né? Ah, não, mas a outra é mais. A outra, essa cola. Olha que coisa linda, né, gente? É bonita as flores, né? Aí, Denise, uns petas menorzinhos. Esse aqui foi o que o bichinho comeu. É. Agora ele tá menorzinho. Ó, Denise. Mas olha aí. Dá até pra comer. Uhum. Ixi, olha. Meu Deus. Pegar. Só tem essa, Renan. Tem no outro ali. Segura aqui. Vou pegar uma foto assim. Ah, agora você achou a faca? O que você está fraco? Vocês já comeram, só? Cadê a sacolinha, Rê? Renato? Tudo indo no meio, o Renato ainda ajudando, né? Pois é. Essa... Ela perde logo, né, Danilo? É. Ó. Que dó. Ela perde rapidinho. Se você chegar, você lava, Danilo. Uhum. Tá vendo? Ela se você não comer ela logo... Tá só o cheiro dela que é cheirosa. Uhum. Acaba essa daqui. Olha,
jogando água, já apodreceu. Uhum. Então, por isso que eu não gosto dessa daqui, ela perde muito rápido. Vou pegar da outra também, né, Beleza? Uhum. Almeirão já foi, couve já foi, alface. Cheiro verde também, né, Beleza? Uhum. Só a salsinha que ainda não tá no ponto. Olha que coisa linda. Uhum, dá pra abraçar. Aí. Vem aqui, segura pra elas, não. Olha que tamanho. Então. Outra sacola. Não, não tem. Pode pôr aqui junto com essa aqui. Olha uma sacolinha aqui. Ah, então vai buscar outra, Renato, para pegar cheiro verde também. Tem que pegar, Não vai caber. É. É para pegar cheiro verde também. E aí? Olha que coisa linda. Uhum. Pega uma cebolinha. Salsinha. Tá dando para colher já a salsinha? Então. Se nós não comer, perde tudo, né? Uhum. Olha, tá quebrando, ó. Então. Ela vê que veio, né? O bom é que o tomate também tá espalhando, hein? Semana por aí já começa. Olha, menina, se a gente não come, ó. Então, tempero, né? Tempero é tudo de bom. Tempero é tempero. E olha, Danilo, põe bastante. Isso aqui tem, ferro. Olha a grossura da cebolinha. Olha aí. E o comprimento dela? Olha aí. Tem umas pontinhas já aqui, porque tem que comer mesmo, senão estraga, né? Agora eu ganhei bastante sacolinha, Danilo. É? Uhum. Deixa eu pôr o alface. Tem que. Você pode segurar aí, rapaz. Você gosta, né? Vou mostrar quem quer fazer um sistema da porteira abrir sozinho. Sério? Vem aqui. Não, mas você vai me mostrar com a sacola na mão. Pera aí, Renato. Tem que colher mais aqui. Ó, tem que colher mais, que é muito pouco. Vem aqui. Não. Ah, então também. O que que é? O que que é? Aqui, ó, quem quiser fazer esse sistema assim, ó, você abrir a porteira. Abre o portão e volta sozinho, ó. Viu? É simples. É. Você amarra um elástico aqui. Compra 20 metros de elástico. Aí você amarra uma porta aqui no porteiro. Aí você vai lá. Lá do outro lado do sítio, lá, ó. Bem lá do outro ladão, lá, ó. Ai. Não, isso aí você tá falando arte, né? Não tá ensinando. Ah, vai lá na frente, onde amarra. Lá do outro lado, ó. Ó. Vixe, vai lá na frente, ó. 20, tem que ter 20 metros. Tá lá na árvore, ó. Lá no alto da árvore, lá na frentona lá. Depois da horta. 50 metros de borracha vocês têm que ter. Amarra uma ponta aqui. Aí você vai lá, depois de 50 metros, lá, 1 quilômetro, lá depois que você andou, você amarra outra ponta lá. Contando, fazendo arte, Aninha, ó. Contando as artes do Luiz. Ah, menina, ele ficou louco quando eu fiquei
Eu, a galinha entrou aqui dentro, falei, meu Deus do céu. Aí eu fiquei louca da cabeça. Ai, mas gritei. Nossa. Ajuda aqui. Foi mesmo. Aquele dia que você ficou nervosa com a galinha aqui dentro. Fiz um escândalo, né? E aí ele falou, não, pode deixar que eu vou dar um jeito. Eu falei, meu Deus, mais uma vez essa mulher fica louca. As galinhas brigando lá pra ficar no gai da árvore, mas não dá pra ver, gente. Estou lá na árvore, lá, brigando lá pra ficar na árvore. Olha, a salsinha já tá chegando. Daqui um pouco tem coentro também, entendeu? É, se Deus quiser. Haja paciência, né? Pra comer as folhinhas, porque se você for arrancar, cortar, você fica sem nada depois. Não. Então tem que ter paciência. Com certeza, olha o cheiro. Veio aqui já o cheiro. Se tiver alguma folhinha amarelinha, depois você tira lá. Daqui uns dias não dá conta. Vai encher aí, né? Canteirinho. Aquele dia ali tá aberto, aquele dia fechado? Tá. Tá fechado hoje, aquele dia. Ah, não foi nada, já tá aberto. Minha, que cheiro, hein? Que dá salsinha. Denise, não deixa faltar mais não, tá? A hora que acabar, você... Eu sempre tô levando? Já vem buscar aqui. Eu encanto, aí, Denise, Luiz bateu a casca do ovo e jogou aqui, ó. Bom, né? Menina Liana tá que nem doida, alegre. Um monte de coisa que eu levei pra ela. Dá até prazer levar as coisas pra ela, né? Gente, a beterraba tá que tá, hein? Aí. Vou pegar um pouco de coentro. Vamos ver, né? Nossa! Tá bom demais, hein? Tá novinho ainda. Mas já precisa comer, né? Cara do arteiro. Vou lá catar uma folha de coentro. Olha, já tá escurecendo já. Já. Menino, eu dei uma podada aí, parece que ele tá vindo de novo. Olha que bonito que é isso aí. Isso aí tá vindo um graúdo, Nini. Então, quem sabe, né? Ele fica mais bonito que o outro. Não dá galho logo, semente logo. É. Ai, menina, que delícia o cheiro, né? A gente vai acostumando, né? Acostuma. Sei que você vai lá pro norte, lá, Inês, você não... Lá ninguém gosta de salsinha. Ai. É só coentro. Lá fala de salsinha e ninguém quer. Então, é coisa saudável, né? Nossa, tomara Deus que... Menina, que cheiro. Até saliva, né? Eu vou fazer meu feijão separado, com aquele negócio de toicinho lá, sabe? Que fritei aquele dia. Torresmo? É, eu vou... Olha, Denise, que lindo. Então, menino, tá eu ótimo. Olhando. Já tá até de noite, não dá. Já. Aí, ó. A beterraba tá vindo com violência. E aí, logo, não acho que não vai correr, hein, Nini? E nós vamos colher ao vivo aí. É. Já tá escurecendo já.
Tá entardecendo. As plantinhas do Luiz. Ai, Jesus. E aí, pessoal? Foi um prazer estar com vocês mais, né? Mais um dia. E depois tem mais coisa para gravar. E, ó, não esquece de dar o like, se inscrever no canal, tá? Ajudar a minha criançada aí, viu? Galera. E aí, pessoal? Que eu ia falar. Agora de tarde, o patrão me ligou lá, pra mim lá na casa dele lá. Aí me dispensou já, falou que não vai vender o caminhão, tudo. Me dispensou, falou que não ia precisar mais, mas eu já esperava já também que ele ia dispensar. Então pra mim não ia ser novidade não, falar, ah, ficou triste, não. Isso aí eu já tava esperando já, né? É coisa que é pra mim por bem, né? É quando Deus fecha uma abre porque tem uma outra melhor pra ele abrir, né? É. Aí daqui uns dias também já tô viajando em outro serviço e bola pra frente. Mas não tô triste, não. Se falar, ah, tá triste, perdeu o serviço. Não, porque eu já esperava já isso aí. Eu mesmo tinha falado pra ele, se eles quisessem mandar embora, eu podia ter mandado embora, né? É. Eu já tinha conversado com ele já. Se eles quisessem mandar embora, eles podiam mandar embora, que não tinha problema nenhum. Então ele me ligou hoje pra me dispensar mesmo. Então eu já tava esperando por isso já. É isso aí. E agora daqui um dia eu já tô viajando também em outro serviço. Mas beleza. Não é uma coisa que era novidade não, porque nós já sabíamos já. Que nós já tínhamos conversado já com ele. Se ele quisesse me dispensar, ele podia me dispensar já. Então não é coisa que é novidade não pra nós. Nós já tava esperando por isso já. Uhum. É isso aí, galera. A gente vai ficando por aqui, né, mãe? É. Não deu pra gravar os outros vídeos, não, porque nós não quis. Nós até fez o vídeo, só que nós fez na câmera e passou pro notebook, pro computador. E na hora que foi editar, não tá dando problema no editor. Não deu pra editar. Sim. E aí, por isso que nós não fez os vídeos, né? Tava tentando resolver esse problema aí, mas não deu certo também de editar no computador. E nós tava vendo isso aí, nós tava editando pelo celular, até resolver o problema lá pra nós poder... Eu também nem sei se o vídeo que eu gravei, que tá lá na... apesar que dá pra mandar ele, não é? Não, dá pra mandar, é só resolver esse negócio da editora aí... Aí a gente vai postar. É, fazer o vídeo nós fez. É que nós fez na câmera e passou pro computador. Na hora de editar ele, que pra mandar não teve, deu problema de erro. Aí não teve como mandar pro celular pra nós poder editar no celular, porque o programa da câmera é um e do celular é outro, também não deu certo. Sim, no computador não deu certo porque o editor que não quis nos ajudar, né? Não foi nem o problema o vídeo, foi o programa, né? Mas a gente vai estar resolvendo isso daí e a gente vai estar postando esse vídeo que já está gravado. É, aí nós vamos continuar gravando pelo celular e editando pelo celular mesmo, até resolver o problema do computador. Sim. Beleza? Beleza, aí pessoal. Aí fica por aí. Obrigado, tá? Deixa seu like aí, não esquece de ativar o sininho, talvez o YouTube não notifica vocês, né, amor? É. E até amanhã. Tchau.